Salve, salve, galerinha do YouTube! Aqui o Hermano, trazendo mais um vídeo de GTA V Online. Trazendo aí, galera, o método de você estar obtendo capacete colorido, galera. É exatamente isso. Temos aqui a versão do capacete balístico verde, tá bom, galera? Serve para todas as plataformas aí, Xbox One e PS4 e também PC também. Para quem manja fazer lá, né, o modo diretor no PC, pegou o hábito tudo certinho, dá para fazer também. Canal da plataforma de PC Glitstops, tá aqui na descrição. Canal do Marcelo Urach, meu parceiro. Obrigadão, Marcelo. Marcelo sempre ajudou aí o canal Hermano Games, então... Tá aí o canal dele, galera. Quem for da plataforma do PC, dá uma passada lá pra ficar por dentro de tudo aí, de glitches para PC do GTA V Online. Beleza? Galera, esse método aqui a gente vai obter um capacete balístico verde, tá bom? Ele é top pra caramba, né? Pra quem, ainda mais pra quem é do Xbox One, né? Não tem esse tipo de glitch, né? Funcionando pro Xbox One, de capacete colorido, mas pode ter pelo menos o verde, tá bom, galera? No PS4 já tem outros métodos lá que não funciona na plataforma do Xbox One, tá bom? Então, é assim... Tá pra todos, né? Se quiser do Xbox, do PS4 também ter, vai obter também. Tá bom, galera? Esse é o capacete, ó, um balístico verde, tá bom, pessoal? Olha que topzera. Tá? A gente vai obter aí, trazendo do modo diretor. Tá bom? Galera, pra quem aí viu o vídeo passado, tá bom? E já tem o crachá da IA e o distintivo, beleza? Pode estar fazendo o quê? Pode já estar subindo pro diretor... Com o crachá da IA e o distintivo, beleza? Eu ensinei no vídeo anterior aí como obter, né? Tutorial certinho, tem que pegar a nave no modo história, tudo certinho. Então, pra quem tá vendo esse vídeo aqui e não acompanha o outro, não vai entender nada. Então faz o seguinte, dá uma olhada no vídeo anterior, tá bom? E vou deixar também no final desse vídeo o link do vídeo do tutorial completo do início... Do começo, meio e fim, tá bom? Do início até o final, tutorial completo, dá uma olhadinha aí pra você entender o que vai acontecer nesse vídeo aqui. Tá bom? Então vamos lá, pra quem já tem o crachá da IA e o distintivo, coloque o seu traje, tá bom? Que tem esses acessórios pra gente subir pro modo diretor já com o crachá da IA e o distintivo, já vim com o traje de lá, já junto, já completão, tá bom? Capacete balístico, crachá da IA, distintivo e um traje que a gente achar lá, beleza? Então vamos lá, galera, o tutorial aqui é o seguinte, a gente precisa montar o descuidado, não comprando ali na tendente, a gente vai montar o descuidado aqui no masculino, aqui pelas partes avulso aqui, tá bom? Pra quem é do personagem feminino, vai montar o traje chica louca, lá em trajes padrão, vende o traje chica louca, e aí vai vir e vai montar aqui também, é só olhar a roupa que tem lá e procurar aqui, tá bom? Galera, então vamos lá, eu vou vir aqui em... vou vir aqui na primeira em parte de calças, tá? Vou vir em calças esportiva e vamos tá colocando essa daqui, tá bom, galera? Ela é essa daqui, ó. Moletom branca listrada, tá bom? Moletom branca listrada. Aí a gente vem aqui. Agora em calças. Cadê? Não, calças não. Blusas, né? Vamos vir aqui em blusas e vamos vir na parte de camisas, tá bom, galera? Camisas. Camisas não. Camisetas, tá bom, galera? Camisetas, tá? Vamos colocar essa daqui, ó. Grafite, tá bom, galera? Camiseta grafite. Beleza? Show! E aí, galera, pra gente poder trazer o capacete balístico do modo diretor, a gente tem que colocar esse capacete anti-tumulto, tá bom? Aqui, ó, o digital cinza, cadê ele? Digital cinza, tá? Capacete anti-tumulto, vai colocar o protegido digital cinza, tá bom, galera? E pra quem for do personagem feminino, o masculino a gente tem que subir com a viseira abaixada. No feminino, vai subir com a viseira levantada. Setinha pra direita aqui, ó. Ele segura e ele levanta. Setinha pra direita, ele abaixa. Beleza? Show. Masculino, viseira abaixada. Feminino, viseira levantada. Aparece o balístico. Tá bom? O resto... O feminino só muda isso. Beleza? O traje, né? Que é o Chica Louca. E a viseira levantada. E o resto lá do modo diretor é identicamente igual para os dois sexos aí de personagens. Beleza? Beleza, irmão. Então vamos lá. Vai vir aqui em calçados, vai vir em calçados esportivo e vamos estar colocando este daqui, pessoal. Esportivo preto, tá bom? Coloque o esportivo preto e deixe aí, galera, o paraquedas, tá bom, pessoal? Deixe aí o paraquedas, tá? Vamos deixar, mas só que a gente vai desligar. Já que eu tô com ele, galera, eu ia ligar ele, mas como eu tô com ele, eu vou desligar ele lá na corrida contra o relógio, tá bom? Então vamos lá, vocês vão entender, porque tem que fazer o save antes de começar
o glitch aí. Tá bom, pessoal? Então eu tô indo lá para a corrida contra o relógio. Chegando lá, eu volto com vocês. Galera, aqui na corrida contra o relógio, vira motoclube, chama uma moto, pega um carro de rua, não importa o veículo aqui, tá bom? Não importa. Né? Esta semana a corrida está nessa localização aqui perto do Forte Zancudo. Se você tá vendo esse dia, se você tá vendo esse vídeo em um outro dia e a localização não está aqui, tá? Você procura pelo mapa, porque toda quinta-feira a localidade da corrida do desafio contra o relógio muda, mas não importa, tá? Pode ser em outro local, você vai lá e faz o que eu vou fazer aqui, tá bom? Vem em cima da corrida com o veículo, dá setinha pra direita, iniciou, segura a seta pra baixo e seleciona o personagem do modo história. Pois é, fazer o quê? Vida cruel. Galera, aqui no personagem do modo história, segura menu de interação e clica aqui em modo diretor. Galera, aqui no modo diretor, se eu começar a duplicar aqui, galera, ó, em personagens do online, na verdade é o seguinte, galera. Eu, como eu já tenho aqui uns trajes, tá bom? Eu vou apagar, mas pra você que estiver fazendo a primeira vez, não vai ter nada, tá bom? Então, o que que vocês vão vir? Vai vir atores, animais, tá? E vai selecionar uma ave, tá bom? Vai adicionar com Y ou triângulo se estiver no PS4. Adiciona uma ave, primeiramente a ave. Depois vai vir personagens do online e vai adicionar o online 1. Eu apaguei lá nos favoritos lá, galera, porque eu já tinha feito um glitch anterior, então já estava adicionado. Mas para você não vai estar se você não tiver salvo, tá? Entenda. Aqui agora é o seguinte. Quando a gente começa do zero aqui no modo diretor, a gente vai vir aqui em escolher atores do favorito agora. A gente vai segurar o analógico para mostrar, né? Para começar a duplicar a ave, mas como é o início, ele não vai duplicar, tá bom? Não vai duplicar, beleza? Então aqui é o seguinte, ó. Vamos, ó, você vê, não duplicou. Então a gente faz o seguinte, volta aqui, ó, sair para o modo história, beleza? Chegando aqui no modo história, vai vir GTA Online, jogar GTA Online, sessão apenas por convite. Beleza, pessoal? Então, quando a gente chegar na sessão, como eu deixei a minha restauração em última localização, galera, eu nasci aqui. Vocês façam isso, mas não tem problema. Ah, irmão, eu esqueci, você não falou. Tá, nasceu lá na puta que pariu, vem pra corrida contra o relógio. Tá bom? A minha localização tava em última restauração, tá bom? A minha restauração tava em última localização, tá? E aí a gente vai fazer o que, galera? A gente vai vir aqui em estilo, paraquedas, a gente desliga o paraquedas, tá? Pra fazer esse carregamento aqui, ó. Ali, ó, no canto inferior direito ali, ó. Olha lá, ó, carregou, tá bom? Beleza. Agora a gente pega a nossa motinha aí do nosso motoclube, ou um carro particular, não importa, independente de rua, independente. Dá uma setinha pra direita, inicia a corrida contra o relógio, coloca no personagem do modo história. No modo história, galera, segura o menu de interação, né? E aí vamos voltar, né? Vamos partir aí para o modo diretor, tá bom, galera? Galera, aqui, ó, vem escolher atores do favorito. E claro, com certeza vai começar a duplicar a ave dentro da gaiola, tá bom, galera? Ó, começou a duplicar, beleza? Show de bola, então o passo é esse. Agora vamos ter que aguardar rapidinho, vale muito a pena, tá? De 25 a 27 minutos, tá bom, galera? Pra poder tá passando o personagem de dentro do trailer pra dentro da gaiola, onde acontece todo o bug, tá? Então vamos aguardar aqui um pouquinho. Assim que passar esse tempo, eu volto com vocês. Beleza, pessoal, então vocês viram aí o exato momento que o personagem passou pra dentro da gaiola, tá bom, galera? Então vocês deixam a câmera aí lá pra gaiola voltar, né? Ela tem que voltar sem o personagem, né? O que você está fazendo o bug, tá bom? Ela voltou, ó, pode ver que o trailer não tá com o personagem aqui, o personagem ficou lá na gaiola. Então agora volta, vem atores, praianos, tá bom, galera? E você pode aqui, ó, mudar a aparência com X no Xbox One e no PS4 é o quadrado, e vocês vão ver que o personagem está mudando os trajes com o capacete antitumulto digital cinza na cabeça com a viseira abaixada, tá bom, galera? Então é isso que tem que fazer para a gente poder obter o capacete balístico verde, tá bom, pessoal? Então agora é o seguinte, a gente vai procurar 4 tipos de traje. Na tela de vocês agora está passando aí a foto
das máscaras que a gente vai ter que achar, tá bom, galera? Vamos achar trajes com esses quatro tipos de máscara aí, tá bom, galera? Que são as máscaras que não desbuga. Então a gente tem que achar os trajes com alguma dessas quatro máscaras. Beleza? Então eu vou procurar aqui. Assim que eu achar, eu volto com vocês. Beleza, pessoal? Então já achei um traje aqui com uma máscara que não desbuga. Esse aqui é o elfo, tá bom, galera? O elfo sem óculos, beleza? Então essa máscara aqui não desbuga o traje, porque a gente tem que ser com uma dessas quatro máscaras que eu mostrei aí. Tá bom, galera? Tem que ser. Então, achou? Pô, mano, traje mó feião. Então, galera, eu tô focado só em pegar o capacete, tá bom? Porque aí depois eu vou voltar aqui novamente e trazer outros trajes. Então, vamos no passo a passo. Eu tô treinando vocês, porque vai chegar uma hora que a gente vai congelar as máscaras aqui. E eu tô tentando deixar vocês aí crack, certo? Quero deixar vocês foda aí, porque nós estamos aumentando o nível. Modo diretor é assim, você tem que ir na moral, e aí quando você vai ver, você já tá no nível very hard, entendeu? No mais difícil, que vai chegar a hora da gente congelar as máscaras. Aí eu quero ver se vocês é zica mesmo, tá bom? Então vamos lá, eu vou só pegar o capacete balístico aqui. Pra mim não importa que tipo de traje que eu vou sair daqui de dentro, porque eu vou pegar esse capacete balístico verde e vou jogar num traje meu muito louco lá, que eu tenho com a máscara do Krampus. Você tá entendendo onde eu quero chegar, galera? Então é isso, você quer ficar aqui, quer pegar um traje? Aí é com você, entendeu? Eu não vou pegar, eu só quero trazer do modo diretor o capacete balístico verde. Beleza? Pá, ponto. Vou adicionar os favoritos, adicionei o traje aos favoritos. Volto, clico em escolher atores do favorito, beleza, galera? E vou tá descendo aqui, ó, uma setinha pra baixo, vou dar mais uma setinha pra baixo e vou clicar no traje. Automaticamente, galera, quando a gente passou em cima do GTA Online 1, esse traje que eu acabei de adicionar vai sair com o crachá e o distintivo. Tá bom, galera? Se fosse um traje topzera, já ia vir com o crachá e o distintivo. Como meu foco aqui é só o capacete balístico, tá? Então eu vou pegar ele mesmo assim, somente pra mim poder sair daqui de dentro com o capacete balístico verde. Tá bom, galera? Então o método de você passar o seu crachá e distintivo pra algum traje aqui no modo diretor é esse aqui. Vocês podem reparar agora, ó, que o traje está com o distintivo e o crachá. Olha aí, ó. Distintivo ali na cintura e o crachá ali no peito. Vocês entenderam a parada? Top, tá bom? Se fosse um traje loucão, já ia sair do modo diretor já completaço, com crachá e distintivo, tá? Então eu vou trazer isso também no próximo vídeo, mas eu já tô deixando vocês já cientes de como funciona, tá bom? Porque o objetivo nesse vídeo é somente o capacete especial, que é o balístico verde. Beleza? Então aqui, menu de interação, sair do modo diretor. Chegando aqui, galera, setinha pra baixo. Não, perdão, galera. Aqui, ó, menu de interação e clica em modo diretor, tá bom? Volta pro modo diretor. Chegando aqui, galera, vamos vir aqui em escolher atores dos favoritos, beleza? E aí, quando a gente selecionar aqui o traje novamente, olha o capacete balístico na moringa, tá bom, galera? Mas faz o seguinte primeiro, ó, vem aqui, ó, e passa em cima do GTA Online 1, tá bom, galera? Pra passar o distintivo e o crachá da IA pra ele, tá bom, galera? Ó, voltei aqui, ó. Vocês viram? Tava sem e agora já tá com o crachá da IA e o distintivo. Simples assim, irmão. Simples assim. Tá bom, galera? Então, se você tivesse pegado um traje fodão, tá bom? Você já ia sair daqui com o traje top, que você vai demorar, né, galera? É, vai demorar, então tenha paciência. Que é traje top exclusivo, porque trajes do modo diretor, eles são exclusivos. Não existe nenhum traje igual um do outro aqui dentro do modo diretor. Pode ter uma semelhança ou outra, mas os trajes são totalmente bugados, um diferente do outro. Tá? Então, se você escolhesse um traje top aqui com meia na canela, porra toda, você ia sair daqui com ele, com o capacete balístico e o seu crachá da IA distintivo, que a gente já veio do online. Certo? Que eu ensinei no vídeo anterior. Pronto, clicou aqui, tô saindo e vou lá pra sessão pra levar ele pra minha coleção. E aí assim por diante, tá bom, galera? Mas frisando, né, que nesse vídeo eu quero ensinar somente o capacete balístico, tá bom, galera? Então agora vamos fazer o processo de levar esse traje para o online, tá bom? Menu de interação, sair do modo diretor. Chegando aqui, que é o modo história, tá? Vamos apertar aí, o Start, tá? O botão Options, se tiver no PS4, GTA Online, jogar GTA Online, sessão apenas por convite.
Galera, pode perceber que no momento que o traje, ó, vai aparecer aqui, ó. Ó, viu o traje e uma mensagem de erro. Vocês viram que o traje já veio o capacete e os caramba, certo? Confirma aqui a mensagem de alerta, você vai cair no modo história, do modo história, Start GT Online, sessão apenas por convite, beleza? Então bora lá. Beleza, pessoal, então chegando na sessão, ó, pode ver aí, ó, tá? Ele deu uma desbugada no peito ali, veio um, sei lá, desbugou ali, né? Vocês viram aí, né, galera? Mas enfim, eu trouxe o capacete balístico, tá aí, tá bom, galera? O traje veio junto, né? Se fosse um traje topzera, né, com certeza ele viria tranquilamente, tá bom, galera? Então é o seguinte, vamos tá salvando, beleza? Vamos tá salvando esse traje aqui, tá certo? Deixa eu achar um slot aqui, galera, que os trajes tá bombando. Aqui, galera, vou salvar em cima desse Bob Marley, que já é um outro aqui, balístico, que eu já tenho. Tá bom? Então vou clicar aqui, tá? Vou vir aqui em cima de um slot aqui e vou salvar esse traje, tá bom, galera? Vou salvar ele aqui mesmo, ó. Deixa assim, tá bom? Beleza, vamos cometer suicídio. Como o traje é bem simples, galera, não... Ele vai salvar, com certeza, tá bom? Mas a gente comete suicídio porque o nome que a gente salvou o traje, se quando a gente renascer aqui não tiver aquele nome, então o traje não deu pra salvar. Então a gente vai ter que fazer algumas modificações pra poder salvar, tá bom? Olha aí, galera. Bob Marley, né, é o nome do traje que eu salvei. Então o traje salvou perfeitamente tranquilo. Agora vamos passar esse capacete pra um outro traje, porque esse é o foco, é trazer um capacete da hora, de uma cor diferenciada, pra um outro traje que a gente tem aqui. Tá bom, galera? Então vamos lá. Beleza, pessoal? Então chegando aqui, galera, no telescópio. Tá vindo um telescópio do Monte Shield, tá bom, pessoal? Pra nós poder bugar aqui, vou passar esse capacete balístico que eu acabei de trazer do modo diretor pra um outro traje meu que tem, né, os detalhes tudo verde pra ficar combinando, tá bom? Então a gente encosta aqui, galera, ó. Vai encosta andando, deixa eu... Acho que aqui eu vou ter que dar uma corridinha, viu, galera? Vou ter que fazer assim, ó. Sai daí, mulher. Tem que dar uma corridinha aqui assim, ó. Ó, uma corridinha aqui, seta pra direita, tá bom? Segura um minuto de interação, ele deu uma bugada, tá vendo, ó? Bugou, vem estilo e vamos selecionar o traje que a gente quer passar o capacete balístico. Tá bom, galera? Vou passar pro marciano aqui, ó, pra esse aqui, tá? Vou sair andando, que é um que eu tenho mais detalhado verde e pronto, tá bom, galera? Aí, ó, passou o capacete balístico para o traje. Olha, um traje todo combinando, todo verde, topzera. E tá aí agora com o capacete balístico verde, frisando que ele não é um balístico original como o preto, tá bom, galera? Ele só é o desenho, o formato, identicamente, mas não tem o poder de defesa como o capacete balístico preto tem. Beleza, galera? Então o método era esse aí. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, mostra pra dar aquela fortalecida no canal. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.